Bom dia, governador. Bom dia, bom dia, bom dia. Governador, eu quero, inclusive, mostrando essas imagens ao governador, para a gente já matar esse assunto de mobilidade urbana. Está nos jornais de hoje, 3 bilhões, é isso, virão para a nossa mobilidade. Metrô 1, linha 1, metrô linha 2. Então, isso começa quando, termina quando? Fique à vontade, governador. Bom dia. Bom dia, Varela. Eu ontem estava em Brasília, onde foi feito o anúncio geral, e aqui para Salvador nós temos 3 bilhões de reais, é 1 bilhão e 600 milhões de reais do governo federal, sendo 1 bilhão diretamente dele, 600 milhões que o governo do estado vai tomar emprestado, mais 1 bi e 400, que é uma contrapartida do governo do estado e mais da iniciativa privada. Isso superfaz 3 bilhões de reais, que é o metrô que vem de Lauro de Freitas, entronca com o metrô linha 1 ali no Bonocô, com o Y, e além desse dinheiro nós ainda temos da ordem de 350 milhões para completar o metrô linha 1. Então, na verdade, são 3 bilhões 350 milhões. Nós praticamente estamos terminando o documento de convênio com a Prefeitura de Salvador, e minha ideia é, no dia 15 de maio agora, a gente já colocar a audiência pública na rua. 15 de maio a gente coloca a audiência pública para poder, em junho, colocar a licitação na rua e aí o ganhador começar as obras, que evidentemente começarão pelo trecho da linha 2, Lauro de Freitas, Bonocô, e completar a linha 1, que é da Rótula do Abacaxi até Pirajá. Isso fica pronto quando, governador? Na sua previsão. Olha, são trechos diferenciados. A minha ideia é que em 2014, não necessariamente tudo até a Copa, mas trechos desses aí já estejam prontos até a Copa do Mundo. E depois, no máximo, no primeiro trimestre de 2015, a gente possa entregar todo o metrô. Mas vocês vão ver, Varela, a obra andando e acontecendo de verdade. Isso.